Pastor Umalo falou a mim, Companhia Nacional Minanogás Timor-Gap IP e a sessão Urinian Husi Unidade Exploração e Produção no Base Logística. Unidade refere localiza e a Timor Plaza Sibiritu Andar Tolu. No MOS, Hanesan Unidade Ida Husi Estrutura Companhia Nacional Timor-Gap IP. Unidade Nerasi Composto Husi Departamento Tolu, Macanesan, Departamento Exploração na Produção, Departamento Base Logística, Departamento Business Support. Diak Maluk Sirahotu, Mai Itabarona, no Assiste Hamutu, Introdução com a Bala Lago Serviço Hirak Nebemak, Halau Husi, Unidade da Nenian. Nebemak se explica, Husi, Diretor, Gerentes, no Membro Sira. Unidade de Exploração e Produção no Base Logística responsabiliza o Core Business ou atividade principal e a companhia Timor-Gap EP. Atividades principais macanesa halau, negócio e setor petrolífero e upstream. Nebe atu descobre no produz hidrocarbono ou mina no gás cuir prática via grio e área indústria petrolífera global. O objetivo principal atu maximiza rendimento ba parceiro sida. Liu rendimento ba estado Timor-Leste nebe anesa na enrasi ba companhia Timor-Gap EPN. Timor-Gap anesa companhia nacional mina no gás e Timor-Leste no tuir lei petrolífera e é direito atu envolve diretamente e offshore área exclusiva Tasi Timor, no onshore ou Raimaran, Timor-Leste, minha território tomar. Nemos Timor-Gap envolve negócio petrolífero e área conjunta GPDA ou área internacional selo. Equipa técnica de exploração e produção te explica que lhe com a balalau atividades de negócio petrolífero e upstream. Além de responsabilizar a atividade de negócio principal e a Timor-Gap, unidade de Nemos responsabiliza a desenvolver a RI no halau operação da base logística ou supply base. O estándar indústria global pode ver suporta no Dudu Makas Liutang, atividades de negócio petrolífero e Timor-Leste, no nosso região Tasi Timor. Equipa Husi Projetos Wai Supply Base se explica que Liang Liutang Conaba o ensa processo desenvolve no Hari Projeto Twice Supply Base e Suku Kamanasa, Município Kovalima. The main function of the Exploration and Production Department is to carry out technical studies related to exploration, appraisal, field development, production and resource management. To achieve this, we need to have the required skills, utilize latest technology, and operate according to international standards and industry best practices. Our project activities start from technical studies on a regional scale to identify prospective areas, then the process of acquiring the block or the production sharing contract, and carrying out upstream activities as defined in the PSC work program. Our geoscientists and engineers work together with a multidisciplinary approach and are involved in various stages of the exploration cycle, which provides them broad technical and project management skills. This helps them focus on current projects and also prepares them for future projects. Currently, Timor-Gap has four PSCs, two offshore PSCs, PSC JPD 11106 in the Joint Petroleum Development Area, signed on 13th April 2013, in which Timor-Gap holds 24% with joint venture partners ENI 40.53% and INPEC 35.47%. PSC TLSO 1501 in TLEA, signed on 23rd December 2015, in which Timor-Gap holds 100%. Two onshore PSCs in Timor-Leste, PSC TLOT 1708 and 09, signed on 7th April 2017, in which Timor-Gap holds 50% and joint venture partner Timor Resources holds 50%. We also carry out resource management and production optimization studies for the Ministry of Petroleum and Mineral Resources, MPRM, from time to time. The exploration and production team members will elaborate more on our regular technical activities. Atividades projeto nebe departamento INP Timor-Gap Halau engloba atividade exploração ba área contrato hamutu hat área contrato berdahulu lokaliza eha área JPDA Hanaran bloku PSC 11106 atividades principais nebe halaona maka identifica áreas prospectiva hamutu tolu Hanaran kanase kurisi no karungu eha área contrato idane composto campo descoberta sira Hanesan Jahal kudatasi krill no skuilla Tambane, parceiro considera kata área contrato ne, potensia step-tebes ba acumulação hidrocarbono nebe encorajen ami, hudi avança ba procuração poço exploração nebe planeado ba segundo trimestre tina rihun rua sanurwe singwalo. Área contrato ba darua mak lokaliza iha tasi soberania Timor-Leste nebe hanaran Timor-Gap offshore block. Ba bloku idane, halona akizasaun 3D seismic no processamento ba dado seismic. Agora dadaun iha proses interpretasaun hela ba dado 3D seismic refere. Área contrato ba daltolu no
Rohat, mas localiza em área com sul Timor-Leste, Hanaran, Bloco A, no Bloco C. Para o Bloco Ruane, Timor-Gap estabiliza ona, parceiro Hamutu com Timor Resources, assina um contrato com a autoridade, onde há halau atividades de exploração. Além de atividades de exploração, há alguns estudos comparativos técnicos, particularmente para o campo Bainundan, cria simulação de reservatórios com objetivo, ato identifica reserva de hidrocarbono no Beritengela, no Bele, compreende diaglutang, conabá, desempenho no característico posto produção nia, hoje não é belo halo plano concreta, o insama belo continua a produzir campo bem undang, depois de existing PAC ou contrato ramata e tinan rihundua ronulu resinrua. Ba campo Greater Sunrise criamos simulação reservatórios com objetivo ato halo estimação ba número posto produção nebe se utiliza hoje belo atinge target produção. O técnico de recuperação ainda não é rigoroso, no efetivo, hoje, estranha hidrocarbono, usa reservatórios. Negócio é o setor petrolífero e upstream, né? Na qual o risco ainda não é bom, precisa investir ainda não é bom, no longo tempo, naru, hoje, retampar o retorno. Ciclos upstream, né? Mas composto usa, exploração no evaluação, não é precisa tina lima to sanulo. Plano de desenvolvimento, não é se longo tempo tina ainda to tina lima. Produção ou manutenção não precisa de sanura lima de tornulo, depende da reserva de hidrocarbono que é descoberta. E com o abandonamento, a restituição para o campo inclui a facilidade de produção, taca posto que é utilizado durante o período de produção no selo-selectar. Atividades de talho para o ciclo upstream, para o projeto que é o TMO, se explica que o cliente Liutan, o geologista, geofísico, engenharia sira hanesa iha seksaun tu irmain. Geologista ia unidade dene ia kenar atu identifika kondisaun geologia iha raimaran onshore nomos iha tasilaran offshore. Iha area onshore estudo primeiro mak estudo reconhecimento do campo, field mapping o mapamento do campo. Serviço o teste laboratorium ba fatu ki lab hera no palamof iha UWA. Resultado si dado sirane atu atene kona balito fasis no fasis association mapa geologi no cross section. Firma di area offshore, atau sukses bahalo eksplorasi di area offshore depende pada kondisi krusial elemen proses geologi. Nedu ni persis analisa berbasis no model petrol firu di area offshore. Etapa pertama liusi data kompilasi makanesan data seismiku, well log, well top, data kronostratigrafi de positional environment, event tektoniku no historia geologi area offshore. Informação geoquímica mecanismo TOC nebe haré liu ba maturidade fato que temperatura máxima no pressão nebe acontece ou forma durante tempo geologia nian. Resultado se estudo no analisa ba dados ne atu atene distribuição ba fato reservador no nia camada. Estudo hirak ne tu identifica possibilidade kona ba tempo geologia ba fato gerador reserva no silt, charge no processo tre ba formação, generate no migração ba hidrocarbono, no potencialidade ba fato reserva atu acumula hidrocarbono. Antes de falar o condition survey, tem que ralo o look, desenho para o plano survey sísmico, onde determina parâmetro na configuração para survey nian, hanessa. Exemplo de tacilara nian, determina streamer no source hira macatuja, instância os streamer para streamer com source para source, claim para streamers no source no selectan. Ato nune, data nebe recolha se for resultado nebe dia. O hira desenho para o plano survey sísmico lo zona, foi começa a acquisition. Metodo acquisition nebe barra que lhe usa para exploração hidrocarbono, mas metodo refração sísmico, 2D ou 3D. No lhe usa metodo convencional, nebe usa single seismic receiver, ou metodo phone, nebe usa dual sensor streamer, hanaran broadband seismic. Nebe recolha data sísmico ou resolução nebe dia que lhe. Exemplo, hansa yatina encontro que Timor Gap Offshore Block usa para halau Crocodile 3D broadband seismic survey e hara exclusiva Timor-Leste. Nebe usa configuração hanesan, dada streamer ou hidrofono usa ro sísmico nekoto, pode recorda sinal sísmico, refleta o sirai okos ou rejetan data sísmico. Além de ne, e tempo barak mai, Timor Gap di usa ni subsidiari onshore block, te envolve an e turi sísmica acquisition barai marang, ba bloco rua e suai no betang. No data sísmico nebe recolha, se usa bahalo processamento. Depois de halo te survey aquisição sísmico, etapa turmai, se halo processamento sísmico ou seismic processing. Hanesan Tinangkotu, Timor Gap nia staff, envolve rasik ia processing Crocodile 3D seismiku o short block nian. Ia fase processing nia nilaran se fahai ba pre-processing no post-processing. Pre-processing nia rasik se inclui input data, hadiah data no controlu data. Dadu seismiku grava ia komun shot gather nilaran. Komun shot gather mak hanesan koleksaun trace husi source point nebe hanesan. Proseso data seismiku se halo ia domain komut midpoint ou CMP.
post-processing inclui correção amplitude, filtro da frequência, analisa velocidade, stacking na migração. Qual é o objetivo? Qual é lá com nós ou barulho e a data sísmico e a fase de aquisição? E que os livros se retam imagem de geologia para o consciente, pode barrar a interpretação. Resultado do processamento sísmico com imagem estrutura raiocos, usa informação ou sequência depósito fato que sedimento sira. Serviço de interpretação ou de halo interpretação imagem sísmico ato define condição geologia e raiocos. Primeiro, halo correlação imagem sísmico nebe ia time domain ou dados posto nebe ia depth domain. Nebe basic ba ia área survey sísmico ou de cria sismograma sintético. Nye objetivo ou de define interpreta lolos formação sira nye sequência estratigrafia ia time domain. Interpretação sísmico composto husi interpreta estrutura ou de linha estrutura formação hanesan anticlina no falha. Sismo estratigráfico pode haver correlação entre imagem sísmica na litologia e a contexto geométrico de distribuição ato determina sistema no envolvimento de posição. Interpreta reservatória, identifica acumulação reservatória petrolífero. Resultado de interpretação sísmica uma time map ou mapa do tempo. Não precisa converter para depth map ou mapa metro. Utiliza calculação velocidade onda sísmica pode retar mapa prospectivo acumulação petrolífero. Etapa irané, definiria risco no incerteza prospecto sistema petrolífero volumétrico no probabilidade de sucesso. Prospecto não vai identificar uma, se há o teste ou perfuração, pode provar a luz e a reunir petrolífero cala. Depois de há a interpretação sísmica, não identifica uma área prospectiva, processo de irmã é o plano de perfuração ou well planning da área prospectiva. O objetivo principal do plano de perfuração da NE é o halo desenho casing do poço e o garante segurança do serviço NIAN durante o processo de perfuração no minimiza o custo da operação NIAN. Fase de irmã é a atividade de perfuração e exploração baseada no plano de perfuração NIAN da área prospectiva ato identifica a área NE acumula hidrocarbono lá. Para a descoberta ONA, continua a halar o drill steam test ou well test. O objetivo da atividade da NE é o caráter fato reservatório com linha de pressão nebe hidrocarbono acumula ba e a área reservatória ne. E mos ato atene qualidade no tipo hidrocarbono nia. Durante o processo de perfuração, exemplo dados ira nebe mak se coleta, anesan, dados coring, cutting, no dados log nia. Nebe se usa ba interpretação no evolução ba propriedade fato no mina e raiocos, anesan, saturação hidrocarbono, porosidade no litologia. Catalogo gravado e ao file format ira makanarang last file. Last file hanya sang tanda geral ida ia industri minyak no gas atau resista data log kusi posu ida. Data log hanya sang GR log atau hodi identifika diferensi of ia raiokos. Resistivity log atau hodi identifika area reservoir nebe mak akumula hidrokarbonu no be. Neutron no density log atau hodi kalkula porosidade ia zona prospektividade pa hidrokarbonu no area nebe mak akumula be. Amimos halo korelasaun posu kusi posu ida ba posu selu atau hodi hatene distribusaun litologia no estrutura geologia ia kada forma. So foi a NB mak ami usa bahalo interpretação mak interactive petrophysics no teclo Timor Gap ia software hirak nei. Além de nei, ami mos halo calculação ba MDT ou modular dynamic tester ho objetivo ato identifica diferença husi gas mina no B, no mos ato identifica diferença husi tipo contacto fluida entre gas ho B, mina ho B ou gas ho mina. Resultado iku susi interpretação hirak nei mak se usa bahalo estimação ba reserva hidrocarbono. Modelagem geológico para estático modelo macanesan modelo raiocos nebe hatudu realidade estático reservatório. Dados nebe mak uja bahalo modelo raiocos mak dados posu hanesan velog usi posu exploração, dados interpretação sísmico hanesan formação no file fatuk nia surface ka fault sticks, dados pesquisa geologia hanesan well top no informação propriedade petrofísico. Processo bahalo 3D modelo geologia mak dahuluk modelo estrutura nebe cobre cria camada fatuk fault surface no cria 3D grid básico. Daruak modelo petrofísico cria formulação interpolação 3D espacial ou de cria modelo distribuição propriedade fatuk pode nune beli hatene karakteristiku reservatório hanesan porosidade, net gross, saturação hidrocarbono, sistema de posição, ka fase sedimentar. Inunemos halo kalkulasaun ba volume hidrocarbono. Resultado husi modelo geologenese pasa ba engineering reservatório ho dikria modelo reservatório ka dynamic modeling.
Mas se é um modelo de geologia ou static model, você equipa geologia ou geofísica, você parte engenheiro halo modelo reservatório ou dynamic model. Modelo reservatório né, onde analisa o instabilidade de fato, onde ele transmitir fluida e a reservatório ba e a railetem. Li você simulação reservatório, onde ele optimiza a produção mina no gás. Através de colocação de poço na beato fura, tipo de well completion, hanesan, perforation, production casing, tubing e identifica risco sira. Halamos predição produção em termos de production rate, duração produção, hanesan tina e tuir potência reservatório na beija. E lihus e resultado de simulação mos ato determina desenho facilidade, hanesan tipo de cadoras e plataforma. Nebe ato utiliza rode desenvolve no rode maximiza produção em futuro, no mos halo evolução econômica. Exemplo, hanesan campo Greta Sunrise nebe ami halo hela. Ami mos halo analisa produção gás lorong niang, ba campo nebe desenvolve ona hanesan campo bai undang e continua halo monitorização ba performance cada posto desde início da produção até a data. Hoje no NEI, e tabel hatena estimação reserva na BCIA depois de contrato produção remata. Tuira mine resultado estudo campo bai undang, hatudo katak se continua produz o valor econômico na BC viável. Hoje suportam nesse serviço sirané, Timor-Gap e a software ou tecnologia computadores nebe avançado, tudo estándar indústria mina no gás, hanesan Petra Reservoir Engineering, Eclipse ou Intersect, no sirasi eluktan. Dene mak serviço hirak nebe mak halahusi departamento exploração no produção nien. Tirmai itabarona hamutuk serviço hirak nebe mak halahusi departamento base logística. Departamento de Supply Base e a Team Roa, que é a ligação comunidade. A ligação comunidade né, tinha pontos importantes que nós se falavam. Ida, uma socialização, identificação, publicação e compensação. Socialização não é mais para depois a comunidade afetada não é mais o projeto, né, para ela conhecer a natureza do projeto. Né. Então, ia na base a socialização, mostrou uma recomendação, ideias sobre a comunidade para depois estar na fase da segunda turma. Quando a identificação, tinha o objetivo principal mas até identificar propriedade da comunidade não né, bem afetado, lhe ia rai, aihores, no plantas. Comunidade ser não bem, bahalo identificação né, a sira tem a presença ser nem ia terreno né, importante tebes para depois sira bela retam parcela ou foto para depois joan hira tama o processo para pagamentos. Agora, e a identificação outro tem que fazer publicação. E a publicação né, mas complexidade volta a ter a publicação. E a publicação né, a tarefa de fazer a identificação né, for tempo vai a publicação né, loron tol nulo. Comunidade balo, a moço e a reclamação quando a e a processo de identificação né, rasek tamba. Orcida e a e na comunidade balo momento e a identificação será lá presença ser nela é mas ele o que mais ambrita então será e a direito já tal o reclamação vai a processo dani e a reclamação internet e mas e a reclamações balo então o se parte ligação comunidade serviço a muito com a autoridade local liana em será o ministério relevantes para depois advogar no sam minimiza para lá belo nosso problema e a compensação antes a tama compensação e a ligação comunidade mos coordena muito com interministral halo verificação que eu falei. Também há momento e tal identificação e tal técnica e a processo da nene e aí horis baluga e a caraluham baluga e tal identifica tiana depois quando está tal compensação belemos fale fom fale ou aí ser não veio tal tiana ver identificação balu bele comunidade testia então tem que verificação para depois de tabela atene tudo está mal o processo pagamentos no dar oficial ligação comunidade neve representa Timor-Gap EP ba projeto SSB e SWAI halo ligação beneficiário, no comunidade afetado Sira, autoridade município, polícia município, administrador do posto, autoridade SUCO, inclui equipa interministerial, nebe relevante deve serviço e a projeto SSB. Atende no simo reclamação, preocupação com a comunidade nebe e a relação ao projeto SSB. Canaliza qualquer informação no reclamação, preocupação com a comunidade, boa superior Sira e a central office. Halo, aproximação no busca solução no mundo por reclamantes que a comunidade nebe e a preocupação nebe e a relação ao projeto SSB. Halo monitorização regular ba área SSB nebe compensa ona onde assegura prioridade ai plantas rai atu evita atividade ilegal e a área SSB. O parte técnica a minha clara maca atu hari projeto base logística ca
SSB e o município de Covalima. Meu objetivo é suportar atividades mina no gás e a Tassilaran, Raimaran, Hanesan, refinaria Betano, Momos e a área industrial comercial. Ato implementa plano projeto SSB, Timor-Gap, Halo Estudos Técnico Clean, o Tempo Naru e a Tinan Lima Nilaran, Liusi, estudo viabilidade NB, Hanaran, estudo pre-feed, feed, o de retan, conclusão o insa hari, infraestrutura SSB, Liusi, opção NB, Bolukata Design Build. Timor-Gap, Liusi, CNA, Hamutuk, o consultante Haloona, processo para qualificação, o tender competitivo internacional, Hahu, Sitinan, 2013-2015. No conclui o de assina contrato entre Ministério MPRM e Companhia Mananai. Contrato ne aprovou ona Husi Conselho Ministro, no submete a apreciação na aprovação Husi Tribunal de Contas no REM processo construção mai. E a parte selo, equipa técnico prepara o plano treinamento para Timor Ansira, liu para a comunidade afetada e o município Covalima. Treinamento no objetivo é atuar a capacidade, ética e serviço, baninas no badanian, onde bela assegura Timor Ansira e participação durante a construção do projeto SSB. Treinamento hiragnese oferece para trabalhador e área turmai. Dahulu, levantamento, topografia nianca, serviço de sucatrai, uma no nivelamento. Darua, laboratório, teste material no qualidade de construção nian. Datoluk, obras civil geral hanesan, badaian ai, patuk, monta ahi, AC, B no soldadura. Dahat, operador no manutenção maquinas pesadas nian, hanesan loader, lagarto, escavator, cilindro, forklift no glider. Atuhalo treinamento hiragnes sai eficiente no efetivo liu, ami identifica ona, centro treinamento acreditado sira hanesan, Don Bosco Comoro, Isat Comoro, UNTL Hera, Senai Becora, Tibar no Salele. Plano treinamento hiragne Timor Gap Haloona ato submete ba Ministério relevante sira pode hen aprovação. Ikus mai si hemos treinamento ba fase operação no manutenção hanesan haktuir maine. Ato tama ba fase operacional no manutenção indústria SSB ita tenga prepara recurso humano rasik hanesan exemplo vídeo turmaine. Fase operacional lian se identifica no recruta trabalhador sira pode prepara ba treinamento nebe competitivo tuir acreditação internacional. Programa NE se envolve atividades administração, gestão porto, roagem, armazenamento, manutenção no ser serutano. Ato garante treinamento de prensa e serviço na competência e realeta, maquia critério na qualidade para nível de serviço nessa turma NE. Nivelas, base gestores, engenheiro, economista no ser serutano. Nível NATO, técnico profissional nessa, mandor técnico no ser serutano. Nível crack ba mecânico no motorista. Nível skill laia makhanesan ajudante segurança no hamosrai. Hodi nune programa treinamento bela segura la lau facilidade indústria supply base batina narok. Hodi haburas negócio de rendimento diak ba companhia no nação. Maluk sira ida nemak serviço hirak nebe makalau husi departamento base logística. Nebe mak fokali ba projeto suai supply base nia. Tu irmai, departamento Business Support. Nian alau kumak atu suporta atividades unidade idane nian. Hakara katene lutan serviço saída det makalau si departamento idane, mai itaba assisti hamutu. Administração ne kenara importante, maka atu suporta serviço administração nian e a unidade exploração e produção no base logística. Função administração nian e a unidade idane, mak atu responsabiliza hode assegura litang atividades loron nian e hode fornece apoio ba funcionário sirahotu e a unidade idane. Serviço de administração nian mak hanesan, reservas de viagem, gestão de diário, agenda de reunião, mantendo registro de correspondência, no mostro trabalho regular, relaciona ho area recepção nian no selutang. Hanesan oficial finanças projeto unidade nian knar nebe makatu halau hanesan prepara pedido finanças no hetan aprovação hosi diretor unidade nian baseia ba aprovação proposta equipa a foi submete ba finanças central Timor Gap pode prepara o samba equipa baseia ba aprovação pedido finanças unidade nian amimo suporta finanças central Timor Gap nian hode halau processo hasai o samba equipa nebe atalau viagem no mos processo pagamento ba consultan unidade nian software no selu selutan. Oficial finanças projeto unidade nian mos halau serviço konaba proceso pagamento nebe relaciona ho projeto tasimane nian. Hanesan prepara documentos aprovação consultan no contractor. Pagamento refere se liu hosi proceso aprovação interministerial. Primeiro liu hosi Timor Gap Rasik hafoin hodiba MPRM para bele hetan rekomendação konaba pagamento refere
não se continua a submeter para a ADN, pode ralar a verificação que foi continua para MPS, Tesouro, no Banco Central. Controle do documento de responsabilidade, ato suporta atividade, unidade, exploração e produção na base logística, lihusi serviço hamutuk ho unidade qualidade saúde segurança no ambiente, KQHSE. Atividade ne relaciona com a ba, controla formato documento, número, lista no selutan. Nebe refere ba padrão organização internacional KISO, onde implementa sistema gestão serviço integrado KMS. Sistema ne ato facilita qualidade de serviço no gestão documentos nebe diar. Tuirmai nudar oficial logística iha unidade nelarang, suportamo serviço logística niang hanesang, controla condição transporte niang, equipamento no seluk-seluk tang. Serviço ne halau hamutuk ho Departamento Logística Central Timor-Gate, nomos coordena ho unidade qualidade saúde segurança no ambiente, atu halo apresentação bada konaba segurança viagem, antes funcionário sira arangkaba iha kampo. Função no serviço Hirak Nebema Kalahusi, unidade de exploração e produção no base logística importante Tebes, IHA, Companhia Nacional Minanogás Timor-Gap. Tamba, unidade Nerasik Saihanesan Core Business ou atividade de negócio principal IHA Upstream Nian e a Companhia Nacional Minanogás Timor-Gap IP. Maluk Sira, amespera kata com informação Hirak Nebema, unidade Nerato, bela aumenta lutang e tabot serinha conhecimento Nebedia Gliu. Conabá, Lalak Serviço Hirak Nebemak, Halau Gusi, Companhia Nacional, Minanogás, Timor Gap, IP. Obrigado, Wain, por ter boa serinha atenção. No assoro malu falou a mim e a sessão selo, tu irmã. Gendo! Ok!